Fala, Goiânia! É isso aí, muito bom estar aqui tocando. É, gravação do nosso projeto novo. Eu sou o Rafael de Palma, essa é a Carla Carvalho e nós somos o Aircraft Live Show. É isso aí, valeu. Agradecer as revistas Electromag, Show Business, pela ajuda que estão dando, pela força, pela parceria. É isso aí. Eu acho que música boa não tem idade, né? Música boa é música boa, não é não? Então vamos de música boa então, é isso aí, valeu.